Thank you.
Thank you.
pessoal. E muita diversão! Muita cerveja, espero que se divirtam.
Everybody!
alguns músicos convidados. E para começar, eu gostava de vos pedir já para começar o vosso aplauso para o Sr. Grande Alexis, aqui nos teclados pela primeira vez na Casa Maria, no Hammond. Muito obrigado, Alexis, por estar aqui connosco. Oh yeah, temos algumas surpresas. Vamos cantar mais uma música e vamos chamar a primeira convidada da noite. So, if you want to hang out, you got to take it up. Cocaine. Vosso aplauso. Porque é tipo uma jam session, ok? Tudo muito na base do improviso. Portanto, acho que vocês merecem o nosso melhor. E obrigada por nos apoiarem e estarem aqui presentes. Então eu peço
grande aplauso para a primeira cantora convidada, a Sara, por favor. Yeah! Yeah. Olá, Sara! Olá! Parabéns, palmas! Claro! Sara, linda! Primeira vez aqui connosco! Vai cantar destes temas da Mrs. Amy Winehouse! Come on, baby! Yeah.
Pereira. Sara. Próxima música, Sara. Valerie. Anywhere else. She's doing it in my head.
bandeira. Muito bem, isto
Eu vou ter que usar o meu telemóvel, a minha cábula com uma letra. Vocês não se importam, pois não? Vocês importam-se, não? Não? Só uma pessoa que não se importa. O resto, pessoal, importa-se? Ah, muito obrigada. Então esta música chama-se Sharp Dressed Man. Mas eu vou preferir chamar-lhe Sharp Dressed Girl, ok?